Tá aí, Já perdi. calça. Eu vou de cueca, vou de cueca. Vou de cueca. Cadê a camisa? Cadê o colete? Colete sem colete. Pronto. Eu vou botar só um poncho aqui. Tá lá praia. Tá aí. Ah, lá. A minha roupa de praia, mano. Praia. Cadê o colete? Cadê a bota? Bota. Sou todo matutinho. Nunca fui à praia mesmo. Não dá pra ficar descalço, não, é? Tá aí, Dá. descalço, tá aí. Não tô descalço, não. Tô descalço também. Deixa eu ver o chapéu. Chapéu. Parece mais que eu vou pra missa. Sem chapéu? Não, eu vou de chapéu. Eu vou com esse chapéu de palha aqui, pronto. É chapéu? Tá É chapéu? parecendo um pescador lá. É, eu vou botar um chapéu aqui. Chapéu. Tá muito bom, velho. Eu Chapéu. não sei escolher roupa de praia, não. Tô parecendo um matuto. Tu vai entrar na água, então tem que Eu tô bermuda. com a calça pra cima. Tira a calça. Aqui, esse aqui, esse aqui. Esse chapéu aqui, ó. Pronto. Vou salvar, tá ótimo. Praia. Praia. Tá aí. Cadê a galera? A gente se encontra onde? Sei lá, acho que é lá. Na onde? E você, cadê você? Lá no nascer. Aqui, Volte ó. aqui Tô aqui. e me pegue. Aqui, ó. Tá, ok. Olá, dentro. Essa roupa Opa, tá muito Maverick. boa. Essa roupa, mano. Roupa de praia, Sei lá mano. que roupa eu peguei. Isso aí é tua roupa Eu de sou cego, praia? cara. Eu não enxergo, eu não enxergo. Essa é tua roupa de praia, cara? Eu não enxergo, eu fui pegando a roupa que tava lá na E aí, frente. se encontra onde? Lá no, na forca. É minha roupa de praia aqui, mano. Bora lá. Lá Eu não onde? acredito. Aonde? Olha quem tá aqui. Olha Não quem é tá aqui. possível. Tá bonita minha roupa de praia? Minha roupa de praia aqui, olha. Tá lindo. Que roupas são essas, É roupa velho? pra entrar na água, roupa de praia, né? Roupa de praia. Roupa de praia. De praia, mas não tem nem praia nisso aqui, Praia homem. de Rio. Ah, a gente vai descobrir agora. É, Praia o de Rio. xerife falou pra Listei gente aqui. botar uma roupa de praia. Eu obedeço o xerife. Tá certo. Parecendo É. mendigo, mas tá tudo Acompanha o certo. cara, Hã? Cadê? Vamos lá. tá parecendo. Camisas. E agora, pra onde? Se encontra na forca. É. Pô, mas você. Ela falou, a parada do Tom Pet foi toda aqui. Mano, eu ri demais. Eu tô sem arma. Vocês podem voltar lá e tirar a camisa, viu? É pra tirar a Não, você não camisa? falou peso. Tranquilo, Você não calma aí, falou peso, não, homem? eu gritei 3 vezes, é pra É pra ficar sem camisa. Tá, Não vou lá, pode vou. ser assim, não? Na verdade, eu Não. cheguei atrasado. Tô pegando bonde andando Então. aqui. Tira a Então corre camisa. pra lá, homem. Tá ok. Só a camisa, só.
Comeu, né? Ou na Vai rápido lá. Rapaz, chegou atrasado e... Oi? Índio? Não. Tiro distintivo do peito. Agora que eu vi lá. Tá, tô com distintivo. Tô com distintivo no peito. Calça, vamos botar uma. Distintivo, cadê o distintivo? Uma história de pra ser caçado? Salvar. Ah, deixa eu ver calça. Pega uma calça aqui, né? Essa aqui, ó. Praia 2. Ué, não saiu o distintivo? Por que não saiu esse distintivo? Não consigo tirar o distintivo. Sim. É D, na verdade, sem A. Eu acho que é o outro. Eu acho que é o outro. Pronto. Agora eu fiquei careca, mano. Por que eu fiquei careca? Perdeu o cabelo. Estamos em quantos? É por isso que eu estava de camisa. Pronto, tô aí. Agora eu tô voltando.
Nem vejo nem ele e nem o que ele A fala. Yolanda? Vai encontrar sua Poxa. amiga. E a Yolanda, tá escutando? Tô. A hora é essa. Onde se cambia a roupa? Tempo! Ui! Ah. E o Dimitri tá aí também. Não, Você tá só me pra. ouvindo? Tá? Sim, pelo Tô. novo véu. Show, Ah, velho, puta então. merda, viu? No problema é droves, eu penso. É o Dimitri ali. Eu não tô vendo. Ali, agora eu Do tô vendo. cavalo. Agora. Ai! Aí tô vendo. Ai, Aurora. Aurora. Ou é o Marechal? É o Dimitri ou é o Não, Marechal? o Dimitri tá falando aí, mas eu não tô vendo. Esse aqui acho que é o. Eu não tô vendo o Dimitri. Não te vemos. Não Aqui. estamos vendo você, o cachorro Eles velho. não estão vendo Aurora? a gente não, eles não estão vendo a gente não. Oi, Aurora, como vai? Não estão vendo a gente não. Tá me vendo não? Não, os feios ali em cima não estão vendo a gente não. Quem tá me vendo aqui? Eu, Agora eu né? estou, senhor. Eu vejo também. Sim, é só tu mesmo, velho. Eu não vejo o senhor Dimitri. E eu também não. É, Não, o gordo. Dimitri tá na Tá. frente aí. Você tá por difícil, tá se escondendo no vento. Olha que eu vou te chamar pra um duelo de trocação de tiro, viu? Pra quê? Pra você O morrer? Scott eu tô vendo aqui Pra do mim lado. ganhar, né? O Scott eu não vejo também. Vamos atrapalhar o ritual da xerife aí, não, viu? Não, vamos não, vamos assistir. Eu tô curioso, vamos assistir. Vamos hasta Annesburg e los otros nos encontram por allá, porque pienso que va a ser mejor para ver. Annesburg, então. Ver como. Aqui, vamos. Vou tomar um chá. Que sem cavalo? Se a gente tiver alguém do modo meio que me pode atirar? Não. Então a pessoa pode continuar fazendo crime? Não. Então, como vai ficar Ai. isso? Não sei. A senhora sabia que o Fez Anisburg até tem aqui, velho. Os cavalos senhora, me né? derrubam. Sim. Que eu acho que isso não é uma boa ideia? Vamos? Haga um chamado para mim, alguém que nos encontre em Annesburg. Vamos. É pra mim fazer a chamada? Sim. Falando pro pessoal de rua se encontrar em Johannesburg? Sim. Posso me Sem perder de camisa. você, então. Não sei Sem pra onde é camisa. Johannesburg. Johannesburg. Vou marcar Por aqui onde no é? mapa já. Johannesburg é ali em cima. Depois de Van Horn. Agora eu vejo um cavalo invisível do meu lado. É, também. Alguém tá montado nele com certeza. Caraca, você tá um índio mesmo. Eu não vejo quem está em trabalho. Realmente. E nem escutamos.